Olha o contra-ataque do Amazonas lá pelo lado esquerdo, tem falta. Ó, fui em uma pelota, expulso o Escobar. Vamos ver a falta, ó, pra cima do Matheus Serafim, hein? Acho que tô expulsa de cara, foi na canela. O jogador do Amazonas consegue dar o tapa, ele provavelmente é... Naturalmente aqui na Vila Belmiro, uma chegada firme do Escobar. Não tinha. As imagens não tinha defensor do Santos. Não. Pra ele tentar driblar, era...